Here we have the transmission assembly line, and we are assembling due to our necessities to assemble the final tractor. Here we are assembling the final transmission assembly, and here we have the payment car that contains what everything we need to assemble just one final transmission. Okay? Here we have the sub-assembly station to prepare everything for the final assembly line. And in the end of the assembly line, we must test everything that we are doing. Nós estamos no meio da linha de montagem de transmissões e aqui a gente monta nossas transmissões de acordo com o Lean Manufacturing. Nós temos um carrinho principal de montagem de transmissão e aqui o carrinho Totó, que acompanha a linha de montagem, contendo os kits para estar fazendo essa montagem na quantidade exata de peças que a gente vai estar precisando. No fundo, nós temos toda a submontagem. Esse posto de submontagem trabalha providenciando as peças de acordo com a nossa necessidade de montagem.